Somos aqui da tripulação do King, contar um pouquinho da nossa história. Nós somos três tripulações de HPR que se juntaram no meio da pandemia para realizar um sonho de ter um barco de regata de ponta. Conseguimos concluir esse sonho, que está sendo maravilhoso, porque estamos a cada dia melhorando o nosso nível técnico e com a integração de todos os amigos, mas a integração dos filhos também. Sempre levamos a bordo várias crianças, filhos de sócios do King. Somos 7 sócios, proprietários, e que queremos integrar os nossos filhos na vela oceânica também. Bom, o King Sailing Team é um projeto que a gente sonhava há muitos anos, né? Alguns de nós somos amigos há 40 anos, 41 para ser mais exato, outros há menos tempo, há 30. Né? O que tem menos tempo de amizade aqui são 30 anos. Nós velejamos juntos no passado, há mais de 20 anos atrás. Depois alguns de nós, de vez em quando, nesses 20 anos, a gente parou um pouco de velejar. A gente vinha às vezes e a gente comprou um HPE em 3 amigos. Aí os outros dois amigos compraram outro HPE. Aí um outro amigo veio com a gente velejar e comprou outro HPE. A gente juntou os 3 HPEs que o Kirik falou. Mas aí a gente sempre falava, poxa, a gente precisa velejar também, não só um em cada barco, mas voltar a velejar todo mundo no mesmo barco. E principalmente de oceano, que é o que a gente velejava 20 e poucos anos atrás, né? De 30, 20 anos atrás. E aí a gente tentava e não ia. Uma vez, fez um ano do falecimento do meu pai, em abril de 20 agora, ele faleceu em abril de 19. Eu chamei a galera para fazer um Zoom, né, na pandemia, e tomar uma cerveja, brindar com o que quisessem, porque meu pai era muito de celebrar, né, e era um cara muito alegre. E a gente voltou na história, né, de, pô, vamos velejar junto. E a gente começou a ver, mas vamos ter um barco bacana, né. E aí a gente falou, mas é caro, né. Pô, mas se a gente tiver os 7 juntos, né, os 7 são sócios iguais e tal. Ah, mesmo assim a gente não conseguia comprar o barco que a gente queria, que era esse. Mas a gente fez uma proposta para o Eduardo Souza Ramos, que é um cara maravilhoso, que sempre patrocinou muito a vela, incentivou. E ele fez um preço especial para a gente, parcelou um monte. E a gente conseguiu realizar nosso sonho de ter esse barco, que é um barco de ponta maravilhoso. Um sonho de todos nós 7. E é um barco que a gente veleja para brincar, para se divertir. Se ganhar, se for bem, ótimo. Mas é para juntar os 7 amigos, os filhos deles, todos os nossos filhos, como assim, nossos pais também trouxeram. Desculpa. As esposas, a gente faz churrasco, a gente se diverte. Eu choro. E a gente deu o nome de King, porque é um nome bonito para um barco, né? O barco rei. O desenho que já tinha no costado parece uma fera, e também era o apelido do meu pai pra gente. Então, como a gente se juntou e se conheceu velejando num barco dele também, e como a gente decidiu no aniversário do falecimento dele, também é uma forma dele convidar ele a velejar com a gente. Então nós somos 10 tripulantes, 7 sócios, mas tem também um 11º elemento aí. Essa é a melhor turma de amigos que existe. A gente se diverte velejando, se diverte bebendo, se diverte conversando. A gente briga, mas a gente se ama. Estamos aqui no King,
veleiro sensacional aqui, uma máquina, a tripulação trabalha em harmonia, perfeito. A gente está aqui melhorando a cada dia, evoluindo. Eu sou o único estrangeiro da tripulação, é para levantar um pouquinho o nível. O pessoal acha que sou alemão, mas na verdade, baixinho, eu nasci na Argentina. Paraguaio! Então, mas é uma honra, sou o mais velho da turma, 69 anos. É um prazer velejar com gente jovem como eles, que tem que me carregar às vezes, não tem jeito. Eu faço o melhor que eu posso e eles me respeitam por isso. Puta, esse barco é animal. Eu tô por enquanto meio sem função. Vou pra frente, vou pra trás, mas cara, esse barco é impressionante. Oi galera, meu nome é Marcelo. Essa turma toda deu a oportunidade da gente velejar com eles. Tá tudo ótimo e a gente só tende aqui a melhorar. Um forte abraço pra todo mundo. Fala galera, eu sou o Johan, sou skipper aqui do barco aqui e é um prazer imenso trabalhar com essa galera aqui, é uma equipe sensacional, né? São todos amigos e o objetivo é a gente se divertir com a distância. Todos aqui são velejadores, eu trabalho profissionalmente desde meus 15 anos de idade, tenho as campanhas aí na Europa também e é sempre um prazer, né? Velejar, é sempre uma coisa assim, de sangue mesmo, né? Bom dia, sou o Fábio Lucas, Luquinha. Aqui a gente veleja há muitos anos junto, realmente desde pequeno. O João, com o pai do Shark, que chamou a gente de molequinho. Então foi uma coisa importante, acho, para nossa formação, porque a gente... em vez de ficar fazendo... fazia bagunça também, mas em vez de ficar fazendo bagunça, fazendo bobagem na rua, a gente fazia um esporte. E podia, e é um esporte coletivo, que eu acho super importante. E a gente estimula nossos filhos também a fazer esporte coletivo, que eu acho que a gente vive num mundo coletivo, apesar de uma certa restrição social atual. É uma baita experiência, porque a gente sempre velejou em barcos menores e a gente sentia que a gente fazia direitinho, mas era nunca diferente de você fazer num barco grande. Eu acho que a gente tem sempre muito a aprender e isso é uma coisa legal nesse esporte, que dependendo do esporte, você está mais velho, o físico não aguenta. Aqui, apesar de mais velho, ainda o físico aguenta e a gente sempre pode melhorar, estudar. Então essa é a vantagem, você junta baita visual com, eu estou no mar, com a serra aqui atrás linda, na água, com os amigos, fazendo esporte, então é super feito. Legal, obrigado. Bom, eu sou o Max, proeiro do King, estou velejando com a galera aí desde o início do projeto. Bom convite do time, só tenho a agradecer. Estou aqui velejando, o clima é sempre bom a bordo, é a primeira coisa que nós velejadores queremos a bordo, né? Um clima bom, uma boa, um bom raciocínio, né? de competição. Então, o importante é que a gente tenha uma boa parceria aqui que todo o time está fazendo. Vinícius, estou muito feliz aí de ter recebido esse convite, a oportunidade de poder estar aqui no barco. A galera aí, os donos são uma grande família, estou me sentindo muito em casa. Estou velejando ao lado do Max, que é um grande amigo meu desde criança. O cara está me ensinando muita coisa aqui, é muito aprendizado. A regata está sendo muito boa. É uma sensação maravilhosa poder fazer 3 fitas azul seguidas. E é isso, estou aqui para aprender cada dia mais.
Vai, fez o patrão.